no Facebook, não. Boa tarde a todos. É com grande alegria que nós retomamos então a nossa programação Minha História com o Parkinson. E nós temos uma convidada hoje muito especial. É a Janete. Muita gente já conhece a Janete, porque a Janete é a idealizadora, a fundadora e a atual presidente da Asparmig. E ela vai contar para nós a sua história com o Parkinson. Então, eu queria começar agradecendo a Janete por essa disposição em compartilhar a sua história com o Parkinson. Então, Janete, conte um pouquinho rapidamente quem é a Janete antes da gente começar a sua história com o Parkinson. Poxa vida, que definição difícil, né? Quem é a Janete? Bom, meu nome é Janete Melo Franco, eu estou na presidência da associação há 9 anos e tenho 10 anos de diagnóstico. E convivo com o Parkinson, e apesar dele, toca a minha vida, sou uma pessoa ativa e muito feliz. Janete, você falou, né, que a associação tem 9 anos, você recebeu o diagnóstico de Parkinson há 10 anos, ou seja, essas histórias quase se confundem, mas eu queria te perguntar, você se lembra do dia que você teve o diagnóstico de doença de Parkinson confirmado, que você recebeu esse diagnóstico? Você lembra desse dia? O que você lembra desse dia? Eu acho que ninguém esquece. Na verdade, a gente pode passar por ele, ignorar se quiser, mas a gente não esquece. É um momento estranho, porque o médico não consegue, por mais que ele seja empático, ele não consegue transpor essa barreira de profissional e colocar-se no lugar daquele que recebe o diagnóstico. E sei também que se ele fizesse isso, talvez ele não desse o diagnóstico tão facilmente como eles dão, né? Então, eu não era meu médico, ele era um neurologista, mas ele fazia o meu exame de eletroneuromiografia. E ele, durante o período do exame, que é aquele das agulhinhas maravilhoso, ele ia enfiando as agulhas e fazendo perguntas. E eu achava que naquele momento ele estava me distraindo para não sentir as dores da agulha. E ele fez perguntas sobre a minha vida pessoal, sobre casamento, sobre filho, sobre meu trabalho, sobre tudo que dizia respeito às coisas assim que eu nem imaginava que um médico pudesse perguntar. E nessas perguntas ele foi realmente me distraindo, apesar de não precisar, porque eu adoro agulhas, sabe? Eu adoro fazer acupuntura, eu durmo com as agulhas, eu não ligo com as agulhas, não. Mas as perguntas foram realmente me intrigando, assim, por que esse médico está perguntando tanta coisa assim? E assim ele terminou de fazer o meu exame e falou assim, você pode esperar um pouco, eu tenho que atender um outro paciente para fazer o exame, mas depois eu estou livre e eu queria conversar com você. Eu falei assim, danou tudo. Na mesma hora eu já entendi que tinha alguma coisa errada. Aí a minha tia estava na sala de espera, ela falou assim, e aí, você vai sair agora? Eu falei, não, ainda pediu para me esperar. Ela começou a andar pela sala nervosa, então ela sentiu a mesma coisa que eu, mas ela não falou. Aí ela ficou andando para lá, para cá, o tempo todo na sala, até que ele me chamou para fazer uns testes, e fez uns testes neurológicos, e falou comigo assim, olha, eu podia te deixar rodando aí durante muito tempo, porque ninguém dá diagnóstico com uma pessoa assim, tão rapidamente, nem é a minha função, mas se eu não fizer isso, o outro não vai fazer tão cedo, então você vai ficar perdida, você vai ficar sem tomar remédio, vai levar sua vida complicada durante um bom tempo, então eu vou fazer isso por você, porque eu gostei de você. Aí eu falei, bom, gostou de mim, vai me dar uma notícia triste, né? Aí ele falou assim, ó, você está com Parkinson, você não precisa trabalhar doente, você vai ter desconto de imposto de renda, você pode comprar carro com desconto. E foi falando assim, naquele momento eu já não tinha mais, eu não sabia onde eu estava, né? Naquele momento eu já tinha perdido o meu chão, eu não sabia mais onde eu estava, e me perguntava o tempo todo assim, o quê? Eu tentava ouvir ele ao longe assim, mas a minha cabeça estava falando, nossa, que dia que eu vou ficar incapaz, né? Mas sem coragem de perguntar para ele, porque eu também não queria saber a resposta. Queria, mas não dava conta dela também, né? E eu acho que para todo mundo passa a mesma coisa. O que que é realmente o diagnóstico? É uma sentença de incapacidade? As pessoas perguntam na hora assim: que dia que eu vou ficar incapaz? Que dia que eu vou começar a tremer? Que dia que vai ser aquilo? Quer dizer, existe uma série de coisas que passam
por nós, e mesmo assim a gente não dá conta, naquele momento, de fazer as perguntas que são necessárias, né? A gente passa, a gente quer saber, mas tem medo, na verdade, que é isso, né? Então, ele foi, falou assim, não, e eu tenho uma amiga minha que ela é neurologista, e ela também está passando por uma história de superação muito grande, eu vou ligar para ela, ela vai te atender, e ele já marcou a consulta para mim, e assim, não era o lugar, não era nada, e eu não conseguia nem ao pouco acompanhar o que veio, mas abracei muito ele e agradeci. E a minha tia, que foi a primeira que ficou sabendo lá fora, queria bater, queria entrar lá e gritar com ele, porque como é que ele fazia uma coisa dessa? Era só para fazer um exame? Como é que ele dá um diagnóstico desse? Esse médico é doido, é louco. E começou a xingá-la na sala, assim. E eu falei, tia, eu já acabei de agradecer, vamos embora, depois nós voltamos para conversar com ele com calma. Eu que fui acalmá-la naquele momento, né? E aí, quando eu levei para o meu médico, já tinha... Acho que foi no dia seguinte, eu virei para ele e falei assim, olha, eu preciso de uma consulta urgente, porque é o seguinte, o médico que você me indicou para fazer o exame já me deu o diagnóstico. Então, eu estou querendo ir com você para confirmar esse diagnóstico. Ele virou para mim e falou assim, ele é assim mesmo, ele é muito doido mesmo. Eu tive coragem de te dar o diagnóstico lá na hora. Eu falei assim, deu. Aí ele falou assim, pois é isso mesmo, você vai ter que procurar outro médico para te medicar. Mas assim, naquele momento eu já não sabia o que eu fazia mais nada. Minha incapacidade já estava ali na hora, estampada. Por quê? Porque tudo que vinha na minha cabeça, eu pensava assim, será se eu vou dar conta de fazer? Será se eu consigo vivenciar isso aí com o Parkinson agora? Eu nadava muito e eu falava assim, se eu entrar dentro da água e afundar, como é que vai ser? Quer dizer, não era um momento em si, assim, não era a doença, era o estigma que o diagnóstico traz, era tudo que vinha junto, e ele falava assim comigo, olha, e uma coisa que foi interessante, ele falou, não vai no Google, não olhe no Google o que representa a sua doença, eu já tinha olhado há muito tempo. Ele falava assim, não procura diagnóstico no Google, não procura saber o que é, faça o seu próprio conceito, construa seu próprio conceito da doença. Porque aí eu falei assim, nossa, no Google realmente deve estar horrível, né? Porque eu já sabia tudo que tinha ali, todos os sites que já tinham. Aí eu queria um grupo de apoio, e aquilo ficou na minha cabeça, não tinha. Não existia grupo de apoio em lugar nenhum. E aí, como é que fazer naquele momento? Como é que eu ia conversar com a minha família sem dar para eles uma saída? Porque sempre fui a saída de todo mundo, e eu falava assim, e agora? Como é que eu vou lidar com isso, né? E naquela busca enorme assim, por respostas, eu acabei chegando à conclusão de que eu precisava conhecer uma outra pessoa que tivesse Parkinson. Era uma esperança, falar assim, olha, quem sabe eu conhecendo uma outra pessoa, eu vou ver que ela está vivendo melhor do que ela tem condições de sobreviver a isso e eu vou ficar bem. E, na verdade, eu não estava mal, eu estava baqueada, eu estava chocada com o diagnóstico. Tem gente que já passa muito tempo procurando diagnóstico e não acha. Essa é uma questão. Aí a pessoa já chega tão ruim no médico que quando vem o diagnóstico é um alívio. No meu caso, assim, eu tinha um enrijecimento na região dos ombros que descia para o braço, meu braço ficou bem inchado na época, mas assim, eu não tinha nada mais do que isso. E era estranho aquele diagnóstico precoce, vinha assim, depois de eu procurar 20, 30 médicos, porque era assim, eu sentia dor no braço, eu ia para o pronto-socorro e dava anti-inflamatório. Eu ia para um outro médico comum, me dava Mioflex, que era fibromialgia. Depois, ou seja, quantidade de diagnósticos errados que eu tive durante esse período foi uma coisa assim, impressionante. Foi uma busca de um ano, mas foi muito intensa, porque cada um falava uma coisa. E o médico descobriu que eu estava com parte mesmo. Antes de todo mundo, ele falou assim, eu estou pensando uma coisa aqui, mas não é não. Quer dizer, ele já sabia, ele intuiu o que era, mas ele não teve coragem de falar comigo que era o diagnóstico. Quantos anos você tinha, Janete? 47, quando começou os sintomas. E assim, naquela história, assim, eu falava assim, poxa vida, como é que eu vou falar isso com meus pais, com meus filhos, né? Quer dizer, como se eu tivesse alguma responsabilidade sobre estar com Parkinson, quer dizer, era uma história de fracasso, eu sentia que eu estava fracassando em alguma coisa na minha vida. Poxa vida, depois de tantas coisas vivenciadas, eu ainda vou ter Parkinson, pô, não dava para vir outra hora, não? E como foi, Janete? O nosso último bate-papo foi com a Verônica, uma amiga aqui de São Paulo, tá, Rede Amparo, e a Verônica contou para nós, por exemplo, que ela viveu
6 anos escondendo o diagnóstico de Parkinson. E você está falando que você também ficou ansiosa em relação a como. Não, isso aí durou poucas horas. É, como dar esse Essa diagnóstico. ansiedade minha, Como essa ansiedade minha que parece ser grande, né? dar. É. Desculpa, pode falar. Como foi compartilhar esse diagnóstico tanto com seus filhos como seus pais? Como foi para você? Como que eles reagiram? Então, primeiramente, assim, durou dias esse espaço, não foi longo, não. Porque eu falei assim, já que seja logo. Eu não consigo esconder as coisas por muito tempo, eu acho que, assim, é um peso muito longo você ficar guardando esse segredo para você. Então, eu levei 15 dias, fiz uma viagem com a minha prima, eu já tinha contado para ela, e eu fiz uma viagem de 15 dias, assim, para me reconhecer novamente, ressignificar alguns pontos. Já voltei em 15 dias, chamei os filhos, já contei, meus pais, já contei para todo mundo. Entre o estado de choque, eles ficaram assim, nenhum não estava entendendo nada, não se manifestaram, ficaram assim, como se diz assim, será, se é mesmo? Minha mãe não parece ter nada, né? A minha mãe falava assim, ah, não, ela só falava assim, ficou um tempão resmungando para lá e depois ela fala até hoje que isso para ela foi um baque muito grande, que eu não merecia ter parte. Eu não merecia, eu não merecia. Mas é interessante que já meu pai, não, meu pai começou a buscar meus direitos, né? Foi na internet, começou a buscar o que eu tinha direito, o que eu podia ter de benefício, se eu podia aposentar, se eu não podia, com quantos anos, quer dizer, ele já foi prático. E, incrível que pareça, mês passado recebeu o diagnóstico de Parkinson também. Olha, e E foi Janete, muito interessante, a história que interessante. coisa, que coisa. Porque a gente sabe que tem um componente genético, mas não uma transmissão direta, né? É raro a gente encontrar numa mesma família essa relação hereditária direta, pai e filha. Principalmente no seu caso, que a filha teve o diagnóstico primeiro que o pai. Janete, se Ele você está com pudesse. 84. É, Janete, se você pudesse voltar para aquele dia lá com a sua tia na sala de espera xingando o médico, você recebendo aquele diagnóstico, se você pudesse voltar e falar alguma coisa para aquela Janete, o que que você falaria naquele momento para ela hoje, 10 anos depois? Calma, tudo passa. Tudo passa. Esse desespero passa muito mais cedo quando você enfrenta também. Então, quanto mais você encara rapidamente, quanto mais você procura conhecer, mais você consegue lidar com a doença de forma mais tranquila. Não vou falar para você que é bom, não, porque não existe bondade nesse espaço, nem prazer em ter Parkinson. Então, esse negócio de viver bem com o Parkinson também não me agrada. Eu só falo, eu vivo bem apesar dele. Então, é com ele que eu tenho que caminhar, é com ele que eu caminho, mas é apesar dele. Eu procuro fazer tudo que eu gosto, que é possível. E o Certo. impossível, eu sei que é uma questão de tempo. Eu vou fazer também. E Janete, o que que você sabia sobre o Parkinson antes do diagnóstico? Quando o médico falou essa palavra para você, olha, eu vou te adiantar aqui o diagnóstico é doença de Parkinson. O que que a doença de Parkinson né, estava ligada na sua cabeça? Quais as ideias que ela desencadeava dentro da sua cabeça? Bom, como eu te disse, eu recebi vários diagnósticos antes de ter esse decisivo. Um deles foi que eu estava com depressão, sendo que eu não tinha depressão de comportamento nenhum, não tinha sinal nenhum, e já tinha sido mandada para o psiquiatra, já tinha ido para vários médicos de várias áreas, para poder ver, assim, o que que era estranho, eu ter dor no corpo, como eu tinha, e uma dor decorrente, parecia de depressão, mas não tinha sintoma nenhum de comportamento de depressivo. E aí o médico, o psiquiatra, virou para mim e falou assim: olha, vamos fazer o seguinte, eu vou fazer esse monte de pesquisa com você, porque você não tem depressão de comportamento. Você não é pessoa depressiva, então você tem que fazer alguma coisa para ver o que que está acontecendo com você. E essa questão, o que que naquele momento eu sabia de Parkinson? Eu sabia, naquele momento que o médico me falou, eu pensava assim, cadê o tremor? Que eu tinha só em dois dedos, às vezes meu dedo dava um repuxãozinho assim. Eu sabia que era muito mais do que isso por causa dessas pesquisas que eu já tinha feito. Quer dizer, a minha lógica falou assim, olha, eu não sei o que é o Parkinson.
Mas eu sei que ele não é só tremor. Eu já naquele momento, eu já tinha certeza de que essa definição simplória, ela realmente atrapalha muito os diagnósticos. As pessoas ficam sempre esperando pelo tremor, e nem sempre ele vai vir. Ou ele não vem primeiro. Então, existia um tanto de sintomas que eu sentia antes, que já eram do Parkinson, e naquele momento a ficha caiu. Peraí, estou com Parkinson, mas Parkinson para mim não é só tremor, não. Tem alguma coisa a mais do que isso. E aí que foi a busca no Google, com um professor muito maldoso, né? Porque nessa hora ele é terrível, né? Te dá 5 fases, fala assim, ó, no primeiro você tá mal, o segundo você tá pior, terceiro impossível, quase acabou. Sua vida já não tem mais sentido. Mas você sabe, Janete, que eu acho interessante isso, porque na verdade, né, é verdade, né, ó, o sintoma cardinal da doença de Parkinson, como você sabe, não é o tremor, né, é a bradicinesia, mas de fato, pelo tremor a ser um sintoma que a gente chama de positivo, ou seja, ele ser visualmente detectável, ele é associado à doença. Mas mais grave do que isso é a ideia de uma doença incapacitante, né? Porque, na verdade, o tremor em si não incapacita ninguém, né? Quer dizer, parece um pouco contraditório que as pessoas pensem que o Parkinson é só tremor, mas, ao mesmo tempo, associem o Parkinson a uma doença incapacitante, né? Então, é muito importante a educação, é muito importante nos dois sentidos, tanto no sentido que o Parkinson não é só tremor, mas também no sentido que, como você mesmo falou, não é uma sentença de incapacidade fechada, né? Não é uma sentença que quanto tempo, você mesmo falou que quando o médico falava, você pensava assim, quanto tempo ainda quanto tempo eu vou levar para me ficar incapaz, né? Então, acho que a falta de educação é nos dois sentidos, tanto que o tremor não é o único sintoma, mas que também o Parkinson não está não é uma sentença de incapacidade, né? Essa é minha impressão, porque parece uma incongruência as duas ideias, você não acha? Eu acho mais ainda. Eu acho que ela pode ser incapacitante para qualquer um dos sintomas, depende do que a pessoa faz da vida dela, de como ela encara. De repente, o tremor vai ser incapacitante. De repente, a depressão vai ser incapacitante. De repente, vai ser a rigidez. Quer dizer, cada pessoa pode escolher aquilo ali como a própria sentença. Por isso que eu falo, o momento inicial é um momento muito importante, é aquele que você se depara com uma realidade que você não pode mudar. Mas aí depois você vê a realidade mesmo, quer dizer, existe aquela distorção, e vem a realidade e fala assim, olha, as coisas não são bem assim. Você pode ir lidando com sintomas, tomando medicação e fazendo as coisas acontecerem num outro âmbito, quer dizer, o âmbito que? O âmbito da verdade, aquilo que você constrói, aquilo que você se empenha em fazer acontecer na sua própria vida. Quer dizer, a lentidão pode ser incapacitante? Sim. Mas você, se você souber lidar com o tempo psicológico, que é um tempo diferente, o tempo seu manifestado, que é um tempo lento, e colocar ele no mundo com a realidade dele, você consegue viver com ele assim. Só que você vai ter que fazer o quê? As adaptações. Desculpa. É minha mãe que está me assistindo, tá? Você me desculpa aqui, mas ela tem 82 anos e ela fica aflita. Qual é o nome da sua mãe? Estael. Oi, Estael. Tony Estael, um grande abraço para a senhora. A gente tem uma grande admiração pela sua filha. Sua filha é uma inspiração. Ela está aqui, ela fica louca para assistir, tem hora que ela perde, ela fica doidinha, tá? Você me desculpa aqui. Deixa eu desligar, estou pondo silencioso aqui. Isso, pronto. Mas então, se nós pensarmos na incapacidade como algo construído, ela é realmente construída, sim. Porque a pessoa, diante dos obstáculos, ela pode parar ou caminhar. Então, existe a questão do medo. Todo mundo tem medo, né? Um medo enorme. Você fica com medo de ficar sozinho, fica com medo de, eu não vou dar conta, será como é que eu vou fazer? Vou ter que ter cuidador. Eu tenho 10 anos, eu moro sozinha até hoje, né? Eu acho que assim, não quer dizer que eu não tenha trabalho com o Parkinson. Ele me dá trabalho, sim. Só que eu não acho que seja nada mais que me impeça de fazer o que eu tenho que fazer. A vantagem de aposentar é justamente poder cuidar mais da saúde em vez de cuidar da doença. Porque quando você está trabalhando, você cuida da doença. Quando você pode moldar o trabalho à sua necessidade, você cuida mais da sua saúde. E aí fica diferente, você se preocupa mais em cuidar das coisas que te fazem bem, em vez de só aquela que você está remediando, né?
Você teve o diagnóstico jovem, né? E pelo que você falou, com sintomas que não eram sintomas muito exuberantes, muito claros. Você teve dificuldade para se aposentar, Janete? Como foi esse seu caminho? Você falou que seu pai, na hora, já procurou uma orientação. Como foi esse seu caminho para a aposentadoria? Você falou que a aposentadoria foi importante para que você tivesse tempo para cuidar da sua saúde. Como foi esse caminho para a aposentadoria? Bom, uma das dificuldades para lidar no Parkinson é a questão de conflito, né? Você se sente pressionado e os sintomas, eles costumam aparecer mais. Então, se você não tem muito equilíbrio, vamos dizer, educação emocional, eu falo ainda controle, não, porque a gente fala de controle, não, eu falo de educação. Se você não tem educação emocional, diante de um conflito, você pode realmente tremer tanto que você vai virar uma geleia, né? Então, o que que acontece? A gente tem que aprender a ter educação emocional, nem tanto lá, nem tanto cá, ou seja, nem rir muito a ponto de perder a noção e nem tão pouco ficar parado diante das coisas. Eu acho que é uma questão aí. Por que que eu falei isso? Porque quando eu fui aposentar, uma coisa que foi terrível para mim no estado, eu falo o estado de Minas Gerais, é a humilhação da aposentadoria. É a humilhação que eles te transformam numa pessoa. Você se sente culpado em aposentar. Você se sente culpado. Culpa por quê? Porque você é tirado de sala de aula, quer dizer, você é um professor, você é tirado de sala de aula e é colocado em adaptação funcional. O que é adaptação funcional para quem está com Parkinson fora de sala de aula? Não existe isso. Quer dizer, eu me neguei totalmente a fazer outro tipo de trabalho, porque não era a minha função, não era aquilo que eu me formei para fazer, meu concurso não era para ser secretário, não era para preencher diário, isso eu considero uma humilhação que eles prestam ao professor ou qualquer outra função em que tentam te moldar uma situação que assim, olha, você não está incapaz, espera aí. Não é assim. Eu não posso ir para uma sala de aula me expor para 30, 40 alunos na situação em que eu me encontro. A não ser que eu queira correr o risco de ficar pior da minha doença. Quer dizer, eu quero ficar bem, eu estou com 47, estou com 50 anos de idade, mas, puxa vida, eu não quero ir, de repente, parar numa cama porque eu não dou conta da minha função mais. E aí, ao contrário da prefeitura de Belo Horizonte, que me aposentou de uma forma assim, brilhante, uma forma digna, foi eu que falei com ela assim, olha, eu estou me sentindo preparada para ser aposentada, e ela falou comigo, o dia que você estiver pronta, você me avisa. Porque eu não preciso esperar você ficar incapaz para te aposentar, mas eu tenho que saber que você vai continuar vivendo depois da aposentadoria. Isso foi maravilhoso, foi uma coisa assim que me deixou imensamente orgulhosa de fazer parte da prefeitura daqui de Belo Horizonte. Não quer dizer que é todos, mas aquele momento para mim foi muito importante. Ela chama Fabiana, é uma médica que eu tenho que agradecer muito. Mas e no INSS, porque eu trabalhava em três empregos. Eu trabalhava manhã, tarde e noite. Eu trabalhava final de semana, trabalhava feriado e tudo. Viajava, trabalhei em Paracatu, Sabará, Betim, quer dizer, eu tinha uma vida muito ativa como professora. E quando eu fui aposentar no INSS, foi engraçado, meu advogado faltou. Ele faltou no dia da audiência, ele não foi. E mandou para mim um porta de cadeia, que era uma pessoa que nunca tinha aparecido por lá, que nem sabia o que que era. E aí começou a audiência, aí a juíza falou assim. Olha, você pode cancelar a audiência, a gente começa num outro dia. A gente pode marcar para uma outra data, já que você está sem o seu advogado. Fiquei com ela assim, não, absolutamente, eu quero continuar. E aí, a hora que eu comecei a falar, o procurador do INSS cruzou os braços na minha frente, bem, falou assim, desde quando você se sente incapaz? Eu olhei para ele e falei assim, desde o dia que eu tenho que mentir para ser admitida como professora numa sala de aula. Ele parou, não falou mais nada, a juíza foi lá e escreveu e me aposentou. Aí o advogado chegou, já tinha sido aposentado. Ele falou assim, ah, porque eu não sei quem me mandou aqui. Eu falei assim, olha, você me desculpa, mas já a sessão já acabou, já está aqui acontecendo e eu já fui aposentada. E foi uma coisa assim, bacana. Isso aí demorei muitos anos para receber, deu um trabalho muito grande com advogado, mas assim, fica o registro que, assim, eu não, eu tinha que mentir. Qual empresa ia me contratar com Parkinson? Então, a culpa não é do funcionário que está com Parkinson, a culpa é do sistema que ainda não sabe ler essa doença e saber o que ela significa. Quer dizer,
eu falasse, hoje eu sou uma pessoa inútil? Não, eu não sou uma pessoa inútil. Eu tô aposentada, porque na minha função, aquela que eu me dispus a ser, eu não consigo mais trabalhar do jeito que eu trabalhava. Mas eu posso fazer outras coisas. E essa flexibilidade que muita gente não encontra é a que faz a diferença na hora de vivenciar a doença. Quer dizer, eu não posso calçar um sapato de amarrar. Eu posso usar um de velcro. Beleza. Eu não posso mais usar uma blusa de abotoar com um botãozinho pequenininho. Eu vou com um botão grande, ou então vamos usar blusa sem botão, né? Então, e aí vai. Essas adaptações começam em coisas pequenas e vão para essas que são maiores, quer dizer, aquelas que representam a diferença mesmo na vida da gente. Quer dizer, se eu não posso trabalhar com alguma coisa que antes eu trabalhava, como eu posso fazer hoje outro trabalho que me dá dignidade, que me dá bem-estar e que me faz bem? E Janete, você falou, né, que você já contou que a sua primeira busca, como eu acho que atualmente está a maioria das pessoas que recebem o diagnóstico, não só de Parkinson, como outros também, é lá o Dr. Google, e você já falou que o Dr. Google pode ser muito cruel. E que tal, tá, e você falou que você disso veio a necessidade de você trocar a experiência com outras pessoas com Parkinson, que você achou que mais do que a informação que estava lá no Google, a informação do coletivo da doença, né, porque a informação que a gente encontra nos livros, no artigo, é de um coletivo, elas não são informações da Janete, da Maria, do João com Parkinson, elas são informação do coletivo, mas que você sentiu a necessidade dessa informação da pessoa, de trocar informação com histórias reais de pessoas com Parkinson. Como foi essa sua busca? Como que você construiu esse caminho para poder compartilhar essa sua experiência com outras pessoas com Parkinson? Bom, primeiramente, vem o receio de você encontrar uma pessoa de compacto que esteja totalmente incapaz e você vai se sentir pior ainda. No princípio, eu achava que eu tinha que fazer essa opção de encontrar alguém bem ou não. Acontece que o primeiro impacto foi complicado, foi muito difícil, realmente me causou um mal-estar enorme intimamente. Mas depois do primeiro, veio o terceiro, o quarto, o quinto, o milionésimo, e realmente eu não sinto mais essa mal-estar. Se eu vejo uma pessoa com mais dificuldade, eu tenho vontade de ajudá-la a ficar melhor. Se eu vejo uma pessoa com mais facilidade, eu quero aprender com ela o que ela está fazendo para poder melhorar ainda mais a minha própria condição. O que eu acho é que nessa posição a gente entende por que que o Parkinson ele é tão individual, por que que ele traz características tão individuais. Porque eu acho que a criação de cada um, os valores de cada um, interfere na forma de lidar com os sintomas. Não é bem a doença em si, mas com os sintomas é a manifestação dela. Se ela tem um tempo de evolução, ela pode realmente conseguir lidar com essa doença durante muitos e muitos anos sem ficar incapaz. Agora, como é que cada um faz é que é a diferença. Por que que a gente mostra aqui? As pessoas perguntam se assim, o seu Parkinson é diferente do meu? Não, o seu Parkinson é o mesmo do meu, mas eu sou diferente de você. Então, existe essa diferença que a gente tem que colocar claro nos grupos de apoio. Quando eu procurei grupo de apoio, eu procurava essa troca. E não tinha, falei, vou construir. Então, nós começamos a fundar a associação aqui em Minas através de 17 pessoas: 15 homens e 2 mulheres. Eu e a Vera. E 15 homens. 15. Entrei numa sala assim, foi engraçadíssimo. Eu adoro contar história, né? Então deixa eu aproveitar. Então, era um prédio muito luxuoso e tinha uma escada que fazia duas vertentes assim, linda, linda a escada, para um lado ou para o outro, direita e esquerda. Eu subi à esquerda, estava cheio de homem lá, falei, não, deixa eu procurar outro salão aqui, que esse aqui está muito cheio de homem. Aí subi ao outro lado, não tinha ninguém, falei assim, ixi, é lá mesmo, é lá que eu vou ter que ir. Aí, quando eu cheguei lá, todo mundo olhou para mim e disse assim, você está procurando o quê? Eu falei assim, ah, eu estou procurando a reunião dos parkinsonianos aqui. Ah, é aqui mesmo. Eu falei assim, ah, então tá, é aqui mesmo, né? Pois é. Você está errado? Você está procurando quem? Falei, não, você está com Parkinson? Eu disse, estou com Parkinson, ponto. Decidimos fazer a associação. Aí deram um cargo de diretoria para todo mundo. Todo mundo tinha um cargo. 17 pessoas com cargo, né?
E eu falei, gente, eu não quero cargo, eu só quero fazer o seguinte, vocês deixam eu montar um grupo de apoio dentro da associação? Eu não quis assumir diretoria, não quis assumir cargo nenhum, só queria montar o grupo. Era um jeito de ter o apoio de uma instituição para montar um grupo de apoio. E aí, eles falaram, não, pode montar o grupo, não tem problema, eles se preocuparam com o estatuto, com a parte tudo, e eu só queria o grupo. Eu não queria participar de nada, de reunião, de nada. Eu só queria montar o grupo, era a minha fixação, era o meu objetivo, era a minha missão. E aí, nessa montagem do grupo, o que, que aconteceu? Eles não participavam, meus amigos não participavam das reuniões, porque eles não precisavam de apoio. Ah, isso é para outras pessoas, nós não, quer dizer, não era para eles, era para mim, que era a coordenadora do grupo, a Vera que ia, mais umas duas pessoas que normalmente apareciam de vez em quando. Ou seja, o grupo se constituiu fora da associação para outras pessoas, porque as pessoas que estavam lá não se julgavam necessitadas do grupo de apoio. E quantas ficaram? Só eu. Daquele grupo estou eu aqui. E o Silas, o mês passado, suicidou, que foi o nosso primeiro presidente. E tá aí, e como foi essa passagem, essa construção do grupo, Janete, para o que é a Asparmig é hoje, né? Quer dizer, você está falando que foi, não foi fácil esse começo do grupo, você está falando que ficou, né, no, as pessoas, talvez as pessoas menos afetadas pela doença não achavam que precisavam do apoio de um grupo, como que você está falando. Às vezes, as pessoas que já têm mais dificuldade, têm dificuldade para chegar até o grupo, para acessar o grupo. Como foi esse caminho? Como foi o caminho Foi um desse... caminho árduo, muito difícil, no princípio, o que que eu senti? Que os profissionais que iam, que eu convidei para falar para o grupo, a formação do grupo, eles falavam para mim, então, na verdade, eu me beneficiei de todos, porque todos eles foram professores para mim, e fiquei sozinha, porque não tinha mais como chamar profissional para falar para duas pessoas, para três pessoas, e o grupo oscilava muito, ou seja, um dia tinha um, tinha dois, três. E assim foi durante muitos anos. O grupo, a associação crescia no âmbito jurídico, institucional e tal, mas não tinha nenhuma atividade que mantivesse as pessoas ligadas se não fossem as reuniões de diretoria. O grupo de apoio, ele começou e ali ele ficou durante muitos anos esquecido da própria instituição, sendo que ele era o suporte mais importante que deveria ter prevalecido para todos eles estarem aqui hoje comigo. Então, muitos não estão por isso, porque não deram o devido valor ao grupo de apoio, que era a maior troca, a maior experiência, a maior riqueza de informações que a gente poderia ter naquele momento, e informações que são pertinentes à nossa vida. Porque E nem tudo que hoje? você acha, você ressignifica ali na vida, que você busca nos livros, você consegue colocar na sua vida. Mas você pode transformar isso no grupo de apoio em vivência. Hoje, Janete, a gente vê uma boa notícia para nós é que a gente vê, então, essa muitas pessoas buscando esse compartilhamento de experiências, seja esse compartilhamento pelos meios virtuais, que são esses grupos onde pessoas com Parkinson trocam informações, se reúnem, se apoiam, como também os grupos presenciais, sejam ligados à associação, sejam ligados à instituição de saúde ou de ensino. A que você atribui essa mudança? Mesmo a Asparmig, eu sei que hoje ela tem grupos de apoio muito importantes, mesmo durante a pandemia, conseguiu manter a atividade desses grupos. A que você atribui essa mudança? Quer dizer, tá onde vem essa valorização dos grupos de apoio que a gente vê hoje? Bom, primeiramente, os grupos da internet, eles não funcionam porque são perdidos assim, pessoas respondendo a pessoas sem nenhum conhecimento. Eu tentei no princípio participar, mas não dei conta do processo, achei que assim não ia funcionar daquele jeito. Tentei manter um grupo sozinha na internet, não consegui. Quer dizer, eu investi mais nos grupos reais, aqueles que eu tinha acesso aqui. Apesar de achar que a informação era muito importante ser levada para fora desse grupo, quer dizer, a experiência que a gente tinha
ela precisava ser transformada em alguma coisa mais importante. Ainda precisa. Eu ainda preciso ter condições de escrever esses processos de ajuda que nós compomos dentro da associação num espaço muito rico e muito importante. Por isso que muitas universidades vêm aqui hoje pesquisar. Por quê? Porque aqui a gente faz um trabalho diferenciado, a gente faz um trabalho valorizando o ser humano mais do que a própria doença. Não somos aquela pessoa simplista de falar assim, olha, boxe é bom para Parkinson, tango é bom para Parkinson. Eu não quero saber nada que é bom para Parkinson, eu já falei isso milhões de vezes, pessoal, para o pessoal morre de rir. Não quero nada que seja bom para o Parkinson, porque não é alguma coisa que seja ruim para ele, medo de verdade para acabar com ele. Então, esse negócio de é bom para Parkinson, para mim, não funciona. Mas eu acho que, assim, o que vale aqui é o ser humano bem. Ele pode fazer tango, bolero, forró, qualquer coisa que ele faça e fizer bem, ele vai melhorar. Mas ele tem que fazer envolver, ele tem que fazer fisioterapia. Se ele não fizer com vontade, com prazer, aquilo não vai adiantar nada. Ele tem que se envolver mentalmente e a emoção dele tem que fazer com que ele faça. Isso movimenta o Parkinson, o nosso Parkinson interior, ele é movido pelas emoções que são captadas externamente por pessoas que estão se preocupando mesmo conosco, de verdade. Então, é aquele carinho verdadeiro, é aquela atenção real. E a outra coisa, é essa maneira simplista dos profissionais dizer assim, olha, você pode fazer assim que vai dar certo. Isso está fora de questão. Nós precisamos trabalhar de uma forma assim, de profissional tem que chegar para nós e falar assim, onde você está e para onde você quer ir, eu vou te ajudar a caminhar nesse ponto. Então, o profissional ele tem um valor imenso, por isso que aqui a gente forma os profissionais da seguinte maneira, eles vêm para cá e têm toda a autonomia, porque eu não sei nada de fisioterapia. Se o profissional que vem para cá não quiser e não souber sobre fisioterapia, o que vai adiantar eu dar apoio para ele? Olha, eu sou sua experiência, você pode me usar do jeito que você achar que deve. Porque eu confio em você. Desde que você venha com essa boa vontade de aprender, eu confio em você. E é assim que eu formei todos os profissionais que estão aqui comigo, eles sabem disso. E eu tenho o maior prazer de dizer, estão comigo, não comigo, Janete, mas com essa instituição que a gente abraçou e quer que caminhe. E o mais interessante que eu acho, assim, quando chega alguém e fala assim, olha, Uma chegou aqui para mim assim, não, vamos fazer um trabalho com desculpa, vou falar a verdade aqui, não tem problema não falar não, né? Olha, vamos fazer um trabalho com tango, eu falei assim, tango não, não gosto de tango. Eu danço, eu adoro forró, adoro bolero, mas não falo de tango, não gosto de tango, tango é da Argentina, não é meu, não tenho vontade. Samba? Então vamos para o samba, vamos para outra coisa mais alegre, um batidão, eu gosto da música eletrônica porque ela me ajuda a movimentar a mente, mas assim, não gosto tanto, não adianta falar para mim que é bom, que tem, é o que tem na literatura, que vai ser bom, porque se não fizer a minha cabeça e a minha vontade, não vai adiantar. Então, eu entro, qualquer problema que seja aqui, a pessoa tem que se adaptar. A associação aqui, ela não é o fim, ela não é o fim, ela é o meio das pessoas adquirirem aquilo que elas precisam na vida delas. Então, eu não vou criar processo de dependência, eu não sou assistencialista, nunca fui. Mas eu assim, gostaria que as pessoas se preocupassem mais com a associação, por tanto que ela poderia ajudar outras pessoas. Quer dizer, se você vem para cá, não, já aprendeu, já está lidando com a sua vida numa boa, que ótimo, ganhou independência, ajuda ela a manter-se para poder ajudar outras pessoas. E Janete... Mas é uma história bonita mesmo. E Janete, e fala um pouquinho de Belo Horizonte. Você tem um relato bonito sobre a sua experiência com a prefeitura, então, de Belo Horizonte, né? O acolhimento que você teve no momento da sua aposentadoria na prefeitura. Queria que você falasse um pouquinho de como é viver com Parkinson em Belo Horizonte. O que Belo Horizonte oferece de bom para uma pessoa que tem Parkinson, e no que Belo Horizonte precisa melhorar. Eu conheço o Asparmi, que eu tive aí, eu vi que fica numa subida, numa ladeira, fica lá em cima, numa ladeira, a Asparmi, como que é chegar de ônibus na Asparmi, como que é transporte público, como são as calçadas de Belo Horizonte, conta um pouquinho para nós como é Belo Horizonte para a pessoa com Parkinson. Aqui em Belo Horizonte, a gente anda na rua, né? Passeia para carro. Aqui nós não temos acessibilidade. Muito poucos bairros aqui em Belo Horizonte têm acessibilidade. Então, nesse ponto, nós estamos perdendo demais. Você vê andar aqui, como tem muito morro, na hora de fazer a garagem, as garagens têm que ter aquele degrau. Ou seja, um cego, uma pessoa que tem dificuldade de mobilidade, já vai para a rua.
Ela anda no asfalto, não tem que andar, não tem como ela andar no passeio. Outra coisa, as pessoas não respeitam mesmo a lentidão. Então, existe, nós colocamos uma faixa de pedestre aqui em frente, você que esteve aqui ainda não estava pronta, para poder que as pessoas diminuíssem a velocidade e a gente pudesse atravessar. Três pessoas caíram na rua. O que que aconteceu? Tem a faixa. Se você não abanar e não fizer parar, eles não param, eles não têm respeito. Então, nós temos que fazer uma campanha. A campanha é: ô, gente, ajuda aqui, vamos fazer uma campanha de conscientização de que faixa de pedestre é para ser respeitada em Belo Horizonte. E outra coisa, pessoa que tem dificuldade de mobilidade, mesmo que não seja visível, merece respeito. Ela está atravessando uma rua. É, então, a gente atravessa correndo por quê? A faixa é para o nosso tempo, não é o tempo do carro. Então, tem que pôr sinal para tudo? Então, põe sinal, que põe sinal. Ah, é subida, não pode pôr sinal. Põe sim, porque as pessoas não respeitam, né? Eu acho que a vida vale mais do que essa questão. Então, eu acho que nós estamos precisando de mais respeito mesmo por parte dos políticos. E essa questão de aposentadoria, como você disse, ainda continua, é mais difícil para muita gente aposentar com parto, muito difícil. Por exemplo, você tem o direito de comprar um carro com desconto. O direito é para quem tem parto. Uma pessoa que tem uma dificuldade visível na mão, ela não precisa falar nada. Ela vai lá e compra o ponto. A pessoa que tem parto não consegue comprar o que ela tem, que é capaz de dirigir. Se ela é incapaz ou não é capaz, a doença não está prescrita que seria aposentada. Você tem um laudo médico. Deveria poder comprar e não compra. Então, existe um desrespeito muito grande. Só um minutinho que a nossa internet está instável aqui. A sua, a minha. Não sei, Janete, eu Está me aqui ouvindo bem? tô. É, a minha tá indo bem. Cortou. E Janete, e me fale uma coisa. Bom. Em relação a acesso à medicação, você que conhece muita gente com Parkinson aí em Belo Horizonte, falando um pouco dessa época da pandemia, como foi o acesso à medicação fornecida pelo Estado? Muito lenta, difícil demais, muito complicada também. Tem uma coisa sobre medicação que eu gostaria até de falar assim, mais detidamente sobre ela. Uma coisa que me chamou muita atenção quando eu fui pegar a medicação é que eu assinei um termo de que eu tinha consciência de que eu podia ter ideação suicida. Então, eu acho assim que o médico tem que dar essas coisas para você não morrer lá na hora, né? Porque quando você vê um negócio desse, você vai pegar o remédio e fala assim: eu pego o remédio, eu vou embora. O que que você vai fazer? Então, os médicos têm que orientar o paciente o seguinte: o que está acontecendo? Por que você assina aquele termo? Olha, sinceramente, você não sente segura em pegar um remédio daquele e levar para casa. O que você está levando para casa? Nós ainda sofremos muito com essa questão da medicação. Esse dia nós começamos uma discussão muito séria aqui dentro das Parmig sobre isso. Como é que a gente vai fazer para lidar com os remédios que têm tantas dificuldades e, mesmo assim, tomar o remédio? Né? Oh, tem um milagre aí que acontece, que quando você olha para o remédio e fala assim: você vai me ajudar, você vai me trazer qualidade de vida, você acredita nisso mesmo, o remédio faz o efeito que precisa. Agora, se você olhar para ele com azedume, com raiva, tudo, ele não vai te ajudar em nada. E você toma muito remédio. Oh, Maria Elisa, você não tem ideia, tomar 15, 20 comprimidos por dia não é fácil. E aí, como é que você faz para não sentir? Aí eu dou receita errada aqui para todo mundo. Quem está tomando remédio aí, fala assim: ô, eu não dou conta mais de tomar remédio, eu não aguento mais tomar remédio, eu não quero parar de tomar remédio. Olha, se você pegar um pedacinho de banana, você engole três, quatro comprimidos de uma vez. Não é ideal, não. Mas você pode conseguir fazer isso, tomar de uma vez e fazer assim: olha, me fez bem. Porque se você tomar engolindo aquele negócio como se fosse a coisa pior do mundo, você vai sofrer demais o dia inteiro. Você toma de manhã, de tarde, de noite, 3, 4 horas, 3, 4 vezes por dia? Toma com prazer. Faz um jeito de tomar. E acho que também tem uma questão, né, que eu sempre falo, né, isso é muito comum os pacientes, a gente, né, você sabe que o meu dia a dia é com pessoas com Parkinson, e a gente sabe que ficam muito incomodados mesmo com essa quantidade de medicação. E a gente sempre fala, né, é muito pior você chegar no médico, reclamar de uma coisa e o médico falar: para isso não tem remédio. Não tenho nenhum remédio para te dar para isso. Para isso não tem remédio. É muito mais frustrante, né? Então a gente observa, quer dizer, que de uma forma o Parkinson é uma dentre as doenças neurodegenerativas, é a que melhor responde à medicação.
porque outras doenças neurodegenerativas respondem muito menos. O próprio Alzheimer, né? Ele responde muito pouco à medicação. Então, a gente também tem que ver por esse lado, né, Janete? Que é muito triste você chegar com uma queixa para o médico e o médico falar: olha, lamento muito, mas não tem remédio para isso. Pode, não Não. tem o que fazer por você. Então, para as E pessoas quando ele também. diz para você, É, pra... quando ele diz assim para você, ó, é assim mesmo. Tá ruim, mas é assim mesmo. Você pode ficar do jeitinho que você tá, porque é assim mesmo que vai ser. Então, isso aí. Então, acho que nesse aspecto as pessoas também assim tentarem ver que bom que tem remédio, né? Que bom que tem alguma coisa para ser oferecida para mim, porque é muito triste quando você chega no médico com uma queixa, com um diagnóstico, e o médico fala: olha, é para isso, não tem remédio, né? Acho que você está falando de ter uma atitude mais positiva em relação à medicação. Eu acho que essa atitude mais positiva passa por isso, né? Ter consciência que, dentre as doenças neurodegenerativas, você não escolhe qual você vai ter, mas dentre as doenças neurodegenerativas, sem dúvida, a doença de Parkinson é a que melhor, não cura, mas é que tem a melhor resposta dos sintomas para a medicação. E, Janete, você já falou muitas coisas que você faz. É para conviver melhor com o Parkinson, né? Queria que você fizesse aí, que você passasse as suas dicas, de como você consegue conviver, né? Você falou que é viver bem apesar do Parkinson. Como é que você faz para viver bem, apesar do Parkinson? Bom, primeira coisa, você me disse, naquela lista de perguntas, tinha uma questão que me chamou bem a atenção. Qual foi o momento mais difícil que você já vivenciou com a doença e qual foi a pessoa que mais te ajudou, né? Eu já vivi muitos momentos difíceis com a doença. Talvez, a gente pode falar assim, que eles são pequenos diante de tantos outros, como você pode citar, falou assim, é uma visão esquisita, né, a gente dizer assim, olha, nesse momento eu estou sendo egoísta, eu vou pensar em quem está com Parkinson, eu não vou pensar em quem está com a atrofia de múltiplo sistema, nem nada. A gente pensa, né, nessas pessoas o tempo todo, que é um ponto de referência, e muitas pessoas chegam aqui na associação assim, confundindo, ou com um diagnóstico errado e tudo. Mas nesse momento eu falo assim, para as pessoas que estão com Parkinson, tem muitas aqui escrevendo situações aqui, que eu estou vendo aqui no Facebook, muitos interagindo aqui conosco, dizendo o seguinte, que ah, eu não consigo lidar com aquela situação com outra. Bom, vou falar para as pessoas que estão com Parkinson. Existem formas, sim, de você viver bem. Você pode criar para você um set de mecanismos, mas não deixe nunca de ter as suas relações de amizade. Os amigos são importantíssimos. São mais importantes até do que a própria família. Vocês não acreditam como. Porque os amigos, eles falam para você de coração, e quando eles acostumam e aprendem sobre a doença, eles lidam com você com um nível de igualdade muito grande. É Deixa muito eu contar bacana uma para eles. história, deixa eu dar um testemunho aqui, contar uma história que eu tive aí com a Janete em Belo Horizonte. Eu estava em Belo Horizonte e tá aí, eu tinha combinado, que eu ia então visitar a Asparmic, conversar com os amigos da Asparmic num sábado de manhã. E daí eu tô lá no meu hotel, chega, eu não vou lembrar o nome dele, me desculpe não lembrar do nome dele, mas chega um senhor para me pegar. E daí ele fala assim para mim, fala assim: ah, eu vim aqui buscar para levar lá para as Asparmic, porque eu encontrei a Janete no baile ontem, na sexta-feira. Eu encontrei a Janete no baile, que não era baile para quem tem Parkinson, nada, era o baile. Aí encontrei a Janete no baile ontem, porque ela tá sempre no baile com as amigas dela, porque não sei o quê. E tá aí ela me falou: olha, eu tenho lá alguém que precisa ir lá passa para mim, que você não quer quebrar o galho para mim, ir lá pegar e levar, etc. E tá aí ele falou para mim: ah, eu sou muito amigo dela. Eu falei: claro, pode deixar que eu levo. E isso me mostrou um outro lado da Janete que ela está falando agora, que é esse lado de ser uma amiga muito querida e alguém que consegue nutrir e preservar essas amizades, fora também
do grupo de pessoas com Parkinson, né? E isso me marcou muito, porque ele foi muito gentil comigo, mas foi de uma espontaneidade da Janete, encontrou no baile, pediu, ele foi. Então, eu sou testemunha dessa Janete que estava na sexta-feira no baile, sem saber como que ia resolver, como eu ia chegar até as Parmic, que tá aí lá no baile, ela encontra um amigo e arma tudo, e o amigo vai com o maior prazer, com a maior alegria, foi uma companhia muito agradável. Qual é o nome dele, Janete, que eu me esqueci? Eu também não lembro mais quem foi que te buscou, não. Ah, Eu tenho tantos amigos que é porque ela tem muitos amigos, mas se ele estiver nos ouvindo, tem. eu agradeço muito. Mas é só para estar esse testemunho mesmo, que me mostrou esse lado da Janete, uma mulher que Por cultiva. acaso não é o Edson? Meu companheiro. É o Edson, não é não? É o Edson. Então, Edson, um grande abraço para você, mas eu queria estar O esse Edson testemunho da é um Janete. grande bailarino também, é um grande bailarino. Ele É, ele dança com até nós ficou também. combinado, né, que a próxima vez que eu fosse para Belo Horizonte, vocês iam me levar no baile também, né? Eu fiquei, falei, não, por que que eu só vou para as Parmic? Por que que ninguém me convidou para ir no baile? Só me convidam para ir para as Parmic, eu quero ir no baile também. Mas, Nós enfim, temos baile aqui também. eu queria estar esse testemunho da Janete, que na, né, me foi muito bem-vindo a essa Janete, que é uma Janete que tem um, que cultiva as amizades, que mantém uma rede social, que mantém uma vida de Isso. participação mesmo, que é o que tanto a gente valoriza para as pessoas com Parkinson e a gente estimula, não se isole, não fique em casa, mantenha as coisas que você gosta de fazer, descubra outras que você não sabia que você gostava de fazer. Então, eu queria estar esse testemunho da minha experiência com a Janete aí nas Eu estou Parmic. ouvindo tanta coisa bonita, eu ouvi de você aqui, mas estou ouvindo também de um tanto de amigos aqui que está aqui comigo, né? Acompanhando a nossa entrevista. Essas pessoas fazem parte da minha vida, assim, diária. Essa semana a gente reuniu aqui um grupo de amigos. Eu estava com um grupo virtual que tinha 11 homens e tinha um grupo virtual com 9 mulheres. Real. E eu acho que, assim, esses amigos, amigos da dança que a gente chama, eles fizeram um trabalho muito bom pelas Parmig. Eles me ajudam muito aqui. Fazem campanha, dão dinheiro, trazem coisas para o bazar, levam para lá e para cá. Eles compraram e nunca imaginaram aprender sobre o Parkinson. Eu dou aula para eles sobre o Parkinson. Coisas que eles nunca imaginaram de aprender, eles estão aprendendo aqui. Então, eu sou muito grata a eles. Viajo com eles, saio com eles, passei com eles. Estou sentindo sempre muita falta de estar com eles. É, É, aqui. a gente há um tempo atrás, a Rede Amparo, a gente fez uma semana que a gente se dedicou a essa saúde mental das pessoas com Parkinson, e isso foi uma coisa que a gente repetiu muito, né? Quer dizer, não se isole e mantenha essa sua rede de amizade o maior possível, né? Não vá se isolando dos amigos. Por quê? Porque eu estou contando, né, que a Janete ela conseguiu o apoio de um amigo na última hora ali para viabilizar uma situação para me levar ali nas Parmic. Quer dizer, o quanto é importante você ter uma rede de apoio, que você possa pedir ajuda, que você possa oferecer ajuda, mas o quanto é isso importante, inclusive para não sobrecarregar as mesmas pessoas, não sobrecarregar sempre os mesmos familiares, né? Então, isso é importante para a pessoa que tem Parkinson e é importante também para esses parceiros de cuidado, para a família, que não ficam como as únicas pessoas para quem pode ser pedido cuidado, né? Então, essa é muito importante e acho que a Janete, pelo que eu a conheço, é um exemplo nesse aspecto mesmo. Eu tenho uma situação interessante, que esse mês é o mês do cuidador, né? Você chama de parceiro do cuidado. Você até fez uma palestra para nós muito interessante, falando sobre isso, e me pediram que mandasse um texto para cuidador. Realmente, se for falar para cuidador, a gente tem que falar um monte de coisa. O cuidador tem que saber muito dos sintomas, aquela coisa toda. Mas hoje, então, já que é o mês do cuidador, eu vou falar sobre as pessoas que têm Parkinson e que se cuidam sozinhas. Que são protagonistas da sua própria história, que buscam, além de se ajudar, ajudar os outros também. Eu tenho muitas pessoas assim, e eu queria falar, você falou alguma coisa das Parmig, o que que as Parmig o que que Belo Horizonte tem de bom? Tem as Parmig, sim.
E eu falo assim, ela não é boa para quem está aqui só. Eu tenho muitos associados que agora são do Rio, são de Brasília, são de São Paulo, ou seja, de vários lugares que estão vindo para cá por causa dessa rede de apoio. Você falou que a rede amparo, eu falo rede de apoio e rede amparo, porque são, é necessidade, a gente precisa dessa troca. E aqui não precisa ser aquela troca assim que diz assim, olha, nós vamos ensinar a você. Não, nós vamos te acolher do jeito que você está. Bom ou ruim, a gente te acolhe. E aqui, a partir da nossa caminhada, eu aprendo com você, você aprende comigo, todo mundo aprende com todo mundo. Ninguém aqui sabe tudo, eu não sei tudo. Então, o que eu sei está à disposição, mas eu não sei tudo, eu quero aprender mais. E eu vejo que a posição de quem aprende é sempre muito melhor. É, eu não estou passando bem numa fase, ah, peraí, como é que eu vou fazer para poder sobreviver esse período que eu estou aqui? Por isso a gente tem amigos. Amigos ajudam nessas horas. As horas difíceis que você precisa é essa hora. É a hora que a pessoa não vai te julgar, ela não vai te cobrar mais do que você é capaz de fazer. Ah, mas você dá conta. Não, ele não vai falar isso com você, não. Nós vamos junto esse trecho aqui. Então, várias pessoas caminham comigo determinados trechos. Então, e ninguém deixou de ser porque parou de caminhar, não. Muita gente que veio aqui, foi para outros cantos, está caminhando em outros lugares também. Mas é muito importante o valor que a gente dá para a pessoa que está naquele trecho com você. Então, você está nesse trecho comigo, por isso valorizo você muito como parceira, como minha companheira desse período. E eu creio que assim, estou aprendendo muito com você, muito. Aprendo Nossa. Diariamente muito com todo mundo, mas estou especialmente aprendendo com você. Nossa. Então, a nossa caminhada, ela é melhor assim. Se existe um período que eu estiver pior, me ajude. E sempre que eu puder. E, Janete, me fale uma coisa. O que nesses seus 10 anos de convivência com o Parkinson, o que, que você ganhou, o que, que você aprendeu e o que, que você perdeu? Qual que é o balanço que você faz entre as coisas que você perdeu e as coisas que você aprendeu, que você ganhou? Bom, então vamos lá. A coisa que eu ganhei, olha que graça. Eu acho meu quadro maravilhoso, né? Eu coloco ele aqui atrás, nem à toa, não. Mas não é só ele, é porque eu faço outros também. Isso aqui me ocupa muito tempo. Quer dizer, mexer com a fotografia, é mexer com as flores, que eu amo flor muito bonito. Eu não tenho os vasinhos de flor, eu não cuido das plantas, mas eu cuido das fotografias, porque eu acho lindas, lindas, lindas. E eu falei que aqui eu não cuido nem de cachorrinho, nem de gatinho, nem de plantinha, porque eu tenho que cuidar das pessoas. Então, eu não posso me distrair. É o grau de meu de concentração é esse. Eu tenho que concentrar em alguma coisa. Mas eu faço, mexo muito com fotografia, adoro mexer com esse trabalho que eu faço. Bom, o que, que eu perdi? Bom, perdi essa chance, assim... Eu não falo que é uma coisa definitiva, nem nada, não. Mas eu perdi o companheiro que eu deveria ter tido, porque quando ele descobriu que eu estava com o Parkinson, ele foi embora. Eu acho muito difícil lidar com essa questão emocional, quer dizer, você está solteira, então, os homens têm mais facilidade de achar mulheres que adequam à situação e que vão ser cuidadoras. Deixa eu dar um testemunho aqui também, Janete. Agora, um testemunho como uma pessoa que convive com pessoas com Parkinson, né? E tenho visto isso mesmo. Você sabe que Eu já encontrei nessas minhas rodas de conversa, nessa grande alegria que eu tenho de estar sempre encontrando, conhecendo pessoas novas com Parkinson, eu já conheci vários homens que se casaram, que constituíram família já diagnosticados. Ou seja, depois do diagnóstico, eles se encontraram. Tem um amigo de Campinas, se ele estiver nos ouvindo até, ele pode confirmar isso, que eu achei ótima a história dele, porque eu perguntei para ele o que ele ganhou com o Parkinson, e daí ele falou que ele tinha ganho uma mulher nova, porque a mulher dele, ele faleceu, teve muito, muito triste, mas a esposa dele faleceu, ele teve o diagnóstico, a mulher teve o diagnóstico de câncer, a mulher dele faleceu, e ele já estava casado novamente. E infelizmente, acho que você está falando uma realidade, é muito mais difícil nós encontrarmos mulheres que depois do diagnóstico conseguiram estabelecer
novas famílias, né? Isso pode parecer uma coisa sexista, né? Que é uma coisa de gênero, etc. Mas é um testemunho de quem conversa com muita gente, com Parkinson, de quem conhece muitas histórias, e eu estou dando aqui o meu testemunho de que eu poderia contar muitas histórias realmente de homens que, depois do diagnóstico, constituíram família, mas que eu tenha cruzado. Eu ainda, né, não conheço histórias de mulheres que já tinham o diagnóstico e que constituíram. Então, eu acho muito, muito sincero seu, muito honesto seu, tocar nesse assunto, porque é um assunto. Eu tenho uma amiga do Rio de Janeiro, muito, não vou me lembrar o nome dela também, mas ela é muito engraçada. Eu encontrei com ela depois em Santa Catarina também. Se ela estiver nos ouvindo também, por favor, mande aí um oi para eu lembrar do seu nome, mas que ela falava assim para mim, ela falou assim para mim: não, porque já tá difícil arrumar namorado para quem não tem Parkinson, para quem tem Parkinson, então, e que é um pouquinho do que você está falando. Então, eu agradeço a sua sinceridade em tocar nesse assunto, que é uma realidade, mas é sempre um assunto encoberto, é sempre um assunto delicado. Mas por que que eu toco no assunto? Porque realmente isso ganha uma proporção muito pequena na minha vida. Eu sei que tem muitas mulheres, devido aos amigos, eu tenho muitas colegas que estão sozinhas. Então, não é bem a questão de falar assim, é por causa do Parkinson, não. A dificuldade está grande em todos os sentidos para as mulheres, né? Eu acho que todas elas estão sofrendo um pouco. Do meu modo de ver, eu penso assim, eu mais difícil ainda. Por quê? Porque fica até animadinho e tal, mas olha que descobre a doença, que fala da doença, a pessoa casca fora mesmo. Dá um jeitinho, às vezes leva uns dias, dá uma despistada, entendeu? Mas na verdade não consegue lidar com essa situação. Mas se eu pensei, se o homem não consegue lidar com a doença com ele mesmo, tem mais dificuldade que a mulher, imagina conviver com uma pessoa que está com Parkinson, aí se ele pode cascar fora, ele vai cascar mesmo. Se ele Olha aí. pudesse fazer isso com ele mesmo, ele abandonaria ele mesmo para poder viver. Então, aí vem a dica que eu falo para os homens. Gente, enfrentar é muito melhor do que fugir. E outra coisa, encarar a doença, ela ganha uma proporção menor. Quando você foge dela, ela cresce de tamanho. Então, a gente, quando consegue falar sobre as dificuldades de forma sincera, aberta, e lidar com os problemas de forma tranquila, você consegue viver mais tempo e melhor. E quanto mais você esconder, quanto mais você fugir da questão, pior fica. Em questão de companhia, a pessoa que estaria comigo hoje, faz 10 anos, estaria bem 10 anos, porque eu não sou dependente de ninguém. Qual é a garantia que a gente tem de relacionamento que dura 1 ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos? Não sei. Eu sou mais independente que a maioria das mulheres, né? Então, isso não pode ser um sensor para um relacionamento. Uma doença não pode ser. É lógico. Aí você tem que chegar e pedir. Você tem 50. Hoje eu estou com 58 anos de idade. Então, você pede um atestado. Olha, você me dá um atestado que amanhã você não vai ter Alzheimer, não vai ter aquilo, porque na atual conjuntura, na idade que nós estamos, se você pedir um atestado desse, fica difícil de se conviver com Além do diagnóstico que você tem, você ainda tem aquele que você pode vir a ter. Quer dizer, você é capaz de me falar assim que você não vai ter um Alzheimer amanhã, que você vai ter outra doença? Quer dizer, se o Só para amor for medido assim, se a nossa capacidade de amar e relacionar for essa, não tem fim. ser justa também, né, Janete? Eu queria deixar aqui a nossa homenagem e o nosso reconhecimento, porque é claro que nós temos maridos, companheiros que são parceiros de cuidado, que são parceiros para a saúde, que são parceiros também para a doença, maravilhosos, né? A gente tem ouvido histórias de companheiros que são maravilhosos. Então, a gente está falando aqui desses novos relacionamentos, mas a gente tem que deixar registrado aqui o nosso reconhecimento aí para os companheiros, para os maridos, que têm sido muito muito importantes, muito parceiros para muitas mulheres com Sim, Parkinson aí ao longo do caminho. absolutamente. Você lembrou da justiça? Eu nunca pensei nessa questão de deixar de lado. É outra questão que a gente pode dizer, né? Eu tenho aqui, quando chega aqui na situação, uma coisa incrível. Muitos homens que chegam aqui sempre estão acompanhados. Eu acho bacana
bacana essa questão, com sempre acompanhados. Mas um dia chegou uma mulher aqui, e ela chegou acompanhada, e ela chorava, e ele chorava do lado também, do mesmo modo. Eu achei assim, incrível, dos poucos acompanhamentos que foi pungente para mim, foi ver assim, ela abria a boca e chorava, que ela tinha acabado de receber o diagnóstico, ele chorava junto, aí eu tinha que arrumar lenço para os dois. Eu achei aquilo lindo, lindo. Eu acho assim, é sensível o lado que a gente toca, a questão da emoção, de relacionamento, é muito sensível, muita gente nem quer falar sobre isso. Eu estou vendo aqui, a verdade, a Neuza aqui colocando aqui, ó, eu acho, Neuza, o seguinte, ninguém pode dizer que está bom ou está ruim. Eu acho que não é a questão de eu estar com o Parkinson, talvez seja meu jeito de ser também, né? Vamos dizer, como vai ser? Não é que eu sou ótimo ou aquilo aqui não, mas nós estamos na vida igual todo mundo, temos a mesma capacidade que todo mundo tem. E não é o Parkinson que tira essa capacidade de relacionar. E acho que qualquer doença, pelo menos na minha experiência, né, nenhuma doença, ela pode tirar a sua identidade, né? Quer dizer, a doença ela não pode passar a ser sua identidade, certo? Quer dizer, você já é uma pessoa, você já tem uma história, você já se construiu ao longo da vida, né? Então, a doença ela não pode passar a ser a sua personalidade, né? Ela é alguma coisa que você vai enfrentar, que você vai conviver. E por isso que a doença nunca vai ser a mesma para todas as pessoas, porque as pessoas são absolutamente diferentes umas das outras. Mesmo gêmeos univitelinos, ou seja, que têm a mesma carga genética, na vida adulta serão duas pessoas diferentes. Por quê? Porque apesar de serem geneticamente idênticos, as experiências de vida construíram duas pessoas diferentes. Ou seja, se os dois vierem a ter uma doença como Parkinson, provavelmente os dois enfrentarão a doença como pessoas diferentes que se tornaram, que são. Então, acho que isso é muito importante. A gente não pode comparar realmente a doença em diferentes pessoas pelo princípio básico de que as pessoas são absolutamente individuais, né? Acho que o Daniel mandou falar com você aqui que quem casou foi o Edjalma, de isso aí, olha. Olha, o Júlio também fala que casou também. Vocês veem que não me deixam, mentir, né? Se eu estiver aqui falando qualquer mentira, o pessoal me corrige. Então, eu estou aqui com gente me vigiando o tempo inteiro. Quando eu tomo a liberdade de comentar essas histórias maravilhosas que dividiram comigo, é exatamente porque eu acredito que é por meio do compartilhamento dessas histórias que a gente vai conseguir construir uma vida melhor para todas as pessoas com Parkinson, mas eu agradeço, estou aqui então o Djalma, como também todos os amigos que me deram esse privilégio de compartilharem as suas histórias comigo, eu sou muito, muito, muito grata por confiarem em mim nessas suas histórias e que continuem aqui me vigiando. Se eu falar alguma besteira aqui, se eu contar alguma história aqui que não foi bem assim, me corrijam, por favor. Janete, quais são os planos para o futuro, Janete? É continuar sendo verdadeira, é continuar falando aquilo que é verdade mesmo, não tem aqui nenhum tipo de encenação para poder fazer essa entrevista. E eu acho que isso, sim, tem que ter muita coragem, né? Quer dizer, eu me mostro tal qual eu sou, com a minha luz, sou do jeito que eu tenho condições de vivenciar aqui no meu dia a dia. Isso eu estou falando aqui, eu estou vendo aqui tantos depoimentos bacanas, muita coisa que não dá para ler tudo de uma vez, mas eu gostaria muito de dizer para vocês todos que estão ouvindo que a história real, ela é história composta de alegria, de tristeza, de dor, de tudo. Mas é a história de todo mundo essa. A nossa história com o Parkinson, ela é a mesma história da Maria Elisa, sem o Parkinson, da outra. Quer dizer, todos nós temos momentos ruins e bons. Não podemos colocar o Parkinson como determinante da nossa vida, porque ele não é um fim. Ele é um meio de viver de uma forma diferente que a gente tem que construir para sermos felizes. Quer dizer, você vai ter que fazer uma curva maior, talvez, um trecho maior que as pessoas, porque é mais difícil a nossa caminhada, com certeza. Mas ela é também recheada de coisas boas.
O que, que é os planos para o futuro? O plano futuro é que sair da pandemia com saúde, eu acho que é um grande desafio, a gente manter a saúde, quem teve Covid, quem não teve, tomar muito cuidado, mas continuar a viver. Não dá para parar, ficar dentro de casa. Parkinson não dá para viver assim, gente. Parkinson não tem jeito. Então, às vezes, cabe a coragem. Cada um decide conforme a sua capacidade de vivenciar as coisas. Mas é muito importante lembrar que a vida que você deixa escoar pelas suas mãos, ela não vai voltar. O Covid está aqui, ele veio para ficar. Nós temos que viver um novo normal. Tomar todas as precauções, mas continuar vivendo. Ah, não vou abusar. Claro que não. Mas também não deixe de viver. Eu não sei como você vai fazer. É um desafio para você. Buscar saídas que façam a diferença na sua vida mesmo. E que você se sinta bem com elas. Agora, os planos para cá é o seguinte. Agora eu chamo vocês para cá. É conhecer mais do trabalho que a gente faz. Porque é um trabalho bom. Eu não vou falar trabalho bonito, eu vou falar trabalho bom. Que faz diferença na vida de todo mundo que chega aqui. Então, é muito bom conhecer, saber que é possível aprender mais para viver melhor. Independente do que quer que você viva, em qualquer situação, de lugar onde você estiver. Não espere estar aqui em Minas Gerais, esteja lá onde você estiver. Faça contato, procure conhecer, venha nos visitar. Hoje tem live o tempo todo, né? Então, fique à vontade para poder aprender mais sobre Parkinson. E se quiser aprender conosco, será um prazer, uma alegria. É, eu sou também, estou aqui dando meu testemunho também, porque muitas vezes, mesmo em Minas, né, a gente tem uma outra associação que é o do Triângulo Mineiro, também os amigos aí do Triângulo, mantém um oi aí para nós, se estiverem nos ouvindo, mas a gente tem, eu como Rede Amparo, toda vez que eu recebo alguma informação de alguém perguntando sobre grupo de apoio, pedindo indicação de um serviço, pedindo indicação de onde pega o remédio, pedindo qualquer indicação, a primeira coisa que eu faço é escrever aí para os meus contatos, perguntando, você conhece alguma associação em tal cidade? A Janete, mesmo, eu já mandei muitas mensagens para ela, Janete, fulano está em tal cidade, você conhece algum grupo de apoio ou não? Então, a importância que a gente consiga aumentar o número dos grupos de apoio em todos os cantos aí do Brasil, para que a gente possa, juntos, conseguir nos apoiar, né, nos apoiar coletivamente, porque, infelizmente, eu recebo ainda muita, muita mensagem de pessoas que se sentem desamparadas nos seus locais, porque não conseguem compartilhar, não tem esse espaço de compartilhamento dentro da comunidade, né, dentro da sua comunidade. Janete, você já deixou muitas mensagens aí para as pessoas com Parkinson. Eu vou pedir para você fechar, então, essa nossa conversa, deixando uma mensagem, qual que é a mensagem da Janete aí para as pessoas que estão convivendo com o Parkinson, e também a sua mensagem, né, para os familiares que estão acolhendo essa pessoa. Qual que é a mensagem da Janete final, tanto para as pessoas quanto para os familiares das pessoas com Parkinson? Bom, primeiramente, que quando nós temos uma fé, e essa fé, ela pode ser dita como um alimento, né? Porque as pessoas têm uma fé como alimento, como meio, como instrumento. Eu digo que todos os profissionais que cuidam das pessoas com Parkinson, todas as pessoas familiares, eles precisam. Eu faço um apelo, não tenho mensagem talvez para deixar assim, mas um apelo a vocês, que o conhecimento é muito importante. Saber mais sobre a doença, sobre o remédio que se toma e conhecer mais a si mesmo é fundamental no processo de superação da doença. Não adianta fugir desse espaço, porque esse espaço é justamente o que vai fazer com que você cobre do seu profissional mais conhecimento. Eu não posso chegar aqui e dizer assim, você tem que fazer isso ou aquilo, mas eu digo para você se informe, para que você cobre um tratamento digno, para que você questione o seu remédio e tenha respostas sobre isso. Para que você, incomodado, onde você estiver,
você consiga falar do seu incômodo e a pessoa te responder dignamente o que, que você pode fazer para melhorar o seu incômodo. Nada é definitivo nessa vida, a não ser, nem a morte é tão definitiva. Eu ia falar, mas nem vou falar, porque eu não acho a morte definitiva. Eu acho que a gente tem que fazer tudo que tiver ao nosso alcance para melhorar a nossa qualidade de vida, tudo. E eu acho que é possível, sim. Sempre dá para melhorar alguma coisa. Se você tem um médico que fala que não pode melhorar nada, troca de médico. Não fica com o médico que fala que não pode melhorar nada. Tudo pode ser melhorado. Você muda o horário, você muda a forma de tomar o remédio, tudo ajuda. Faça atividade física, isso é fundamental. E outra coisa, viva, seja feliz, rodeado de amigos, cante, dance, faça o que você sentir vontade de fazer. Quando falar com você assim, ser bom para parto, senão eu não quero, não, obrigado. Estou precisando de uma coisa que seja ruim para o parto, senão eu não quero nada que seja bom para o parto. Não aceite uma resposta negativa como definitiva. Você deve buscar, questionar, aprofundar no conhecimento. Tudo é possível. Aquele que crê de verdade nisso aí. Não é uma crença vã, é uma crença válida. É possível mudar a realidade das pessoas que estão com Parkinson, com conhecimento, com boa vontade, com informação e apoio das pessoas que sabem um pouco mais do que a gente, tá bom? Esse é o meu apelo, não desistam. Vamos em diante. Muito bem, Janete. Acho que essa é uma mensagem final que não há o que acrescentar. Eu só agradeço a oportunidade da nossa conversa de hoje, mas também agradeço por tudo que eu tenho aprendido com você, com tudo que eu tenho aprendido com essa sua experiência, com a inspiração que você tem sido, porque você tem sido uma inspiração, e deixar aí todo mundo em Belo Horizonte que está aí nos ouvindo, no final da pandemia. Já está programado, né, Janete, nossa, minha nova visita aí para Asparmic, mas está aí com baile. Agora eu quero também ir para o baile, não quero. Então, nós estamos fazendo aqui nosso espaço de baile. Exatamente, então não só, então já fica aí prometido que na próxima visita da Asparmic, além da visita para Asparmic, eu também quero ser convidada para ir no baile, me confraternizar com todos esses amigos da Janete. Tá certo? Então, muito, muito obrigada, minha gratidão. Beleza, você vai estar conosco agora dia 21. Nós temos um simpósio e a Maria Elisa vai discutir um tema muito importante aqui conosco sobre a fisioterapia. Aí, contribuindo aí com a Asparmic, falando um pouquinho aí sobre fisioterapia na doença de Parkinson, com esse time de primeiríssima que a Asparmic montou para esse ciclo aí de atividades. Então, com muito prazer, eu vou estar aí com a Asparmic, tá certo? Então, Janete, minha gratidão mais sincera e que você continue sendo inspiração para muita gente. Muito, muito obrigada. Obrigada a você, obrigada, gente. Um abraço para vocês. Meu coração está aqui. Obrigada, Maria Elisa.